O quê? Beleza. Fique na beirada. É mais raso aí. Tá gelada. Mais uma porta emperrada. Ok. Me dá o pé. Ok. Vamos. Abre essa porta. Cuidado! Ali! Ajude! Tudo bem? Tô. Ele me pegou de surpresa. Cara, mal posso esperar pra essas coisas serem exterminadas. Vamos resolver isso.
Cuidado com a cabeça. Ei, olha! Aí está! Não se mexa. Não vou a lugar nenhum. Não vou conseguir pular.
Vamos. Suba. Tá. Ok, pronto. Já subi. Cuidado. Peguei você. A droga da escada quebrou a parede. E agora? Eu vou dar um jeito. Vai funcionar? Não vamos alcançar isso. Entendi. Boa ideia. Ah, nossa. Deixa que eu vou na frente. E você me segue. Ok, tá atrás de você. Ok. Vai, pula. Você vai me pegar? Peguei você. Viu? Não precisava de mim. Vamos sair dessa merda. Ali! Consegui!
Vamos. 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 Mãos pra cima. Ela não tá respirando. Falei mãos pra cima, porra! Vamos, Ellie! Bem-vindo aos Vagalumes. Desculpem pelo... Não sabiam quem vocês eram. E a Ellie? Ela tá bem. Levaram ela de volta. Você veio até aqui. Como conseguiu? Foi ela. Ela lutou como louca pra chegar aqui. Talvez fosse o destino. Perdi a maior parte da minha equipe cruzando o país. Praticamente perdi tudo. Então você aparece e encontramos vocês bem a tempo de salvá-la. Talvez seja o destino. Me leve até ela. Você não precisa mais se preocupar com ela. Vamos cuidar de... Eu me preocupo. Só me leve até ela, tá? Você não pode. Ela está sendo preparada para a cirurgia. Como assim, cirurgia? Os médicos me disseram que o cordyceps que cresceu nela sofreu uma mutação. Por isso ela é imune. Quando for removido, poderão fazer engenharia reversa e criar uma vacina. Uma vacina. Mas ele cresce no cérebro. Sim. Acho outra pessoa. Não tem mais ninguém. Olha aqui, você vai me mostrar onde... Pare. Já entendi. Mas isso que você pensa que está sentindo agora nem se compara com o que eu passei. Eu conheço ela desde que nasceu. E prometi à sua mãe que cuidaria dela. E por que vai deixar isso acontecer? Porque não depende de mim. Nem dela. Não existe outra opção. Tá, continue dizendo essa mentira pra você mesma. Tirem ele daqui. Se tentar alguma coisa, atirem. Não desperdice esse presente, Joel. Levanta. Mandei levantar. Vai. Sai. Mandei sair. Me dá uma desculpa. Pra onde? O que você está fazendo? Continua andando. Mandei continuar andando. Onde é a sala de operações? Não tenho tempo para isso. Onde? Onde? No último andar. No fim do corredor. O contrabandista, ele tá aqui!
Ele matou o Ita. E? Ita está morto. Temos um morto. O traficante escapou. Maria, covarde. Filho da... Amira! Merda! Facilite as coisas e desvie! Filho da puta! Pelos lados! Merda! Você tá morto, imbecil!
isso aí. Tô indo, Ellie. O que foi isso? Foi ali! Isso tá morto, imbecil! Achou algo? Nada. E você? Vou olhar essa área. Pessoal, procurem por ali. Cadê você? Vou procurar aqui. Pessoal, procurem por ali. Vamos procurar aqui. Pode se esconder pra cima.
O que você está fazendo aqui? Eu não vou deixar você levar. É um... Não se aproxime! Não! Animal! Gary, cala a boca! Volta! Não pode salvá-la. Mesmo que tire ela de lá. E depois? Quanto tempo até ela ser despedaçada por um bando de instaladores? Isso se não for estuprada e assassinada antes? A decisão não é sua. É o que ela gostaria. E você sabe disso. Olha. Você ainda... pode fazer a coisa certa. Ela não vai sentir nada. Está passando. O que aconteceu? Encontramos os vagalumes. Na verdade, tem vários outros que nem você, Ellie. Pessoas que são imunes, dezenas, na verdade. Também não fizeram nada de bom. Na verdade,
Eles pararam de procurar uma cura. Vou levar a gente pra casa. Me desculpe. Espera! Me deixa ir. Por favor. Você iria atrás dela. Bom, parece que estamos a pé. Pronto, consegui. Sinto a minha idade agora. Acho que eu nunca contei, mas Sara e eu fazíamos caminhadas assim. Ela era boa, eu corria para acompanhá-la. Acho que vocês duas teriam sido boas amigas. Acho que gostaria dela. Ela gostaria de você. Sim. Olha ali embaixo. Estamos quase lá. Está muito longe. Peraí. Lá em Boston, quando eu fui mordida, eu não estava sozinha. Minha melhor amiga estava lá. E foi mordida também. Não sabíamos o que fazer. Daí, ela disse: vamos esperar acabar? Na real, podemos ser poéticas e enlouquecer juntas. Ainda estou esperando a minha vez. Ellie. O nome dela era Riley e ela foi a primeira a morrer. E depois foi a Tess. E depois o Sam. Nada disso foi culpa sua. Não, você não entende. Eu tive que lutar muito para sobreviver. E você... haja o que houver.
Você está sempre lutando por alguma coisa. Eu sei que não é o que você quer ouvir agora, Promete pra mim. Promete pra mim que tudo que você disse sobre os vagalumes é verdade. Eu juro. Thank you.
Thank you.